já acordou com dores na TM, dores de cabeça e nos dentes, ou até mesmo dificuldade para abrir a boca logo pela manhã? E vem percebendo que seus dentes estão se desgastando? Se sim, esses são os sintomas mais frequentes apresentados por quem tem bruxismo, um mal decorrente do estresse da vida moderna. Ainda não comprovado nenhum método eficaz que possa eliminar totalmente o bruxismo, mas existem muitas formas de se ajudar um paciente que apresenta bruxismo ou apertamento. Entre eles, o uso de uma placa mio-relaxante, mais conhecida como a placa de bruxismo. No mercado, temos várias placas disponíveis e fabricadas com vários materiais. Temos placas desde material resiliente até as de resina acrílicas, placas de mordidas anterior, front platô, placas de recobrimento parcial e outras. Para um tratamento mais eficaz e a longo prazo, o mais indicado é uma placa com recobrimento total da arcada. Confeccionada com resina acrílica, podendo ser uma resina autopolimerizável ou termopolimerizável. A placa de bruxismo ela é utilizada principalmente para proteger as cúspides dos elementos dentários para que não promova um desgaste acentuado nesses elementos tanto do arco superior quanto do arco inferior. Ela não resolve 100% dos casos, porque o surgimento, o aparecimento do bruxismo ele é multifatorial. Então ele fica envolvido também com a parte psicológica do paciente, o estresse emocional do cotidiano, então ela não resolve 100%. O período da utilização da placa, se o paciente não tiver nenhum outro tipo de trauma, de consequência na articulação temporomandibular, se for apenas como mio-relaxante, é cerca de 6 meses, usando ela no período noturno. Os materiais utilizados são os elastômeros, eles possuem propriedade elástica e após o saque, quando o cirurgião dentista ele remove essa moldagem da boca, ele permite uma cópia mais fiel daquela arcada, ou superior ou inferior. E tanto a arcada de trabalho quanto o antagonista ele tem que ser moldado em elastômero. Para a confecção da placa de bruxismo, é necessário que sejam moldadas as duas arcadas do paciente. Nesse caso, a arcada superior foi moldada com silicone de condensação. Após a manipulação correta do material, conforme a indicação do fabricante, o material é depositado em uma moldeira selecionada previamente e inserida na boca do paciente. A moldagem foi feita em um único passo, pesado e leve. Após aguardar o tempo de presa do material, retira-se o molde, obtendo assim uma cópia fiel da arcada superior. Em seguida é moldada a arcada inferior, em alginado. Após aguardar o tempo de presa do material, é retirado o molde. A vasagem do molde obtido deve ser feita com gesso especial tipo 3, respeitando sempre a proporção correta indicada pelo fabricante. No recipiente da espatuladora a vácuo foi colocado o gesso por 40 segundos para a retirada de todas as bolhas. Em seguida, com o auxílio de uma espátula 31 e de um vibrador, o gesso foi depositado aos poucos em um único ponto. É importante que o gesso escorra por todos os dentes, e assim evitando possíveis bolhas que podem ser um problema na confecção da placa. Esse processo é repetido com o molde de alginato. Após o tempo de presa do gesso, é sacado um modelo. As placas oclusais de resinas acrílicas podem ser obtidas por meio de duas técnicas de confecção. Técnica convencional, que consiste em enceramento, inclusão e prensagem da placa de resina acrílica, termicamente ativado, semelhante ao processo de confecção de próteses totais.
Técnica alternativa que utiliza resina acrílica ativada quimicamente sem a necessidade das etapas de enceramento, inclusão e prensagem. Nesse caso, foi utilizada a técnica alternativa. Após a montagem dos modelos em articulador semi-ajustável, verifique-se a distância interoclusal. Geralmente, essa distância é dada pela espessura do registro interoclusal. Quando esse registro não é feito, o pino incisal deve ser levantado aproximadamente de 2 a 3 milímetros, ou até que todos os dentes posteriores desocluem, e não toque quando feitos movimentos de lateralidade e protusão. Em seguida, é feito um alívio em todos os dentes da arcada superior. Neste caso, foi utilizado cera incolor. Aplique-se uma camada fina de cera sobre os dentes. Essa cera serve tanto para alívio e isolamento. Logo após, é cortado 2 tiras de aproximadamente 5 milímetros. Essa cera é colocada por todo o modelo superior, tanto na parte vestibular quanto a palatina, contornando toda a arcada. Assim já é delimitado a altura da placa. Com o auxílio de uma espátula quente, é feito o selamento para que toda a cera seja aderida ao modelo. Em seguida, os modelos superior e inferior são isolados. Já com os modelos devidamente isolados, é feita a manipulação da resina acrílica. Usamos um pouco de resina colorida na cor lilás, que é geralmente utilizada para a confecção de aparelhos ortodônticos. Quando a resina chegar na fase plástica, ela é depositada sobre toda a arcada superior, sempre umidificando com líquido de rápida para que a resina se acomode no modelo, preenchendo todos os espaços. Volte o modelo para o articulador e abaixe o pino incisal até que ele toque na mesa, e assim fique registradas as oclusais dos dentes inferiores na placa. Coloca-se o modelo superior na panela elétrica polimerizadora para a retirada total das bolhas. Em seguida, retira-se a muralha de cera e todos os excessos de resina. São determinadas as guias caninas e protusão. Com o auxílio de um carbono, é feito os ajustes oclusais, desgastando apenas onde o carbono marcar, até que fique em harmonia com ambos os lados. Este ajuste oclusal é de extrema importância. Todos os dentes inferiores precisam tocar na placa de uma maneira equilibrada. Após todos os ajustes feitos, retira-se a placa do modelo com cuidado para que não quebre. Com a finalização dos ajustes, é feito o polimento no torno. Primeiro é utilizado uma roda de brim e pedra pómez. Logo em seguida, usa-se a roda de flanela e pasta de polimento para acrílico. Após a finalização da placa no laboratório, é de extrema importância que seja feito pelo dentista pelo menos mais 2 ajustes, até que a placa fique com os contatos bem distribuídos, com todas as guias ajustadas para total conforto do paciente. O acompanhamento do dentista é muito importante para que haja um resultado satisfatório para ambos.